seguinte, ó. A gente toca mais uma, mas com uma condição. Vocês têm que participar conosco, cantando aqui na frente com a gente. Uma canção, tô sem som no ouvido aqui. Chamada Querência Amada. Mas ela só é bonita se todo mundo participar. Certo? Vamos lá então? Olha aí, ó. Na bandeira do Brasil.